Gatos domésticos são mais antigos do que parece. Os gatos acompanham a humanidade há muito mais tempo do que imaginamos. A convivência amiga entre gatos e humanos é comum e já datada de muitos anos. No Chipre, pesquisadores encontraram sinais de um gato doméstico com mais de 9.000 anos. Essas criaturinhas fofas possuem um número muito grande de raças, inclusive algumas que ainda nem foram catalogadas. O ronronar do seu gato pode ser um poderoso agente terapêutico. Isso porque alguns cientistas acreditam que vibrações fracas entre 18 e 38 Hz podem auxiliar nosso organismo, inclusive potencializando a recuperação de tecidos e ossos. O barulho emitido pelos gatos gira em torno de 20 e 140 Hz. Gatos não são muito fãs de doces. Isso acontece porque os gatos simplesmente não sentem o sabor do doce. Os gatos sofrem de uma deficiência genética que faz com que sua língua não tenha receptores de açúcar. Também há uma lista de alimentos que os felinos não podem comer de jeito nenhum. E caso haja a ingestão, é necessário prestar atenção no comportamento do seu bichinho e ficar atento a mudanças na rotina. Caso isso ocorra, corra para o veterinário. Gato preto definitivamente não dá azar. Esse preconceito vem da Idade Média e não faz sentido nenhum. A ideia cresceu na época da Idade das Trevas e imprimiu nos felinos All Black, um sentido ruim e de má sorte. Vale ressaltar que em países como Austrália e Reino Unido, os gatos pretos são sinal de boa sorte. Gatos podem prevenir alergias.
Essa é sem dúvida uma das grandes vantagens de se ter um gato. Estudos indicam que os bichanos podem prevenir alergias em crianças com menos de 1 ano de vida. As pesquisas feitas durante o estudo ainda mostraram uma melhora na resistência a pólen e poeira. Os gatos podem te deixar mais feliz. Estudos feitos pela Universidade de Minnesota, nos Estados Unidos, analisam a saúde de tutores de gato para saber qual o impacto dos bichanos em nossas vidas. Resultado? O estudo mostra que essas pessoas possuem 30% menos chances de ter um ataque cardíaco. Além de oferecer amor e carinho, os gatos ainda impactam positivamente em nossa saúde. Gatos são mais leais do que se imagina. Essa curiosidade vem especialmente para desmistificar a ideia de que os gatos não se importam com seus tutores, muito pelo contrário. Outro estudo, feito no estado de Oregon, ajudou a desfazer esse preconceito. Pesquisadores comprovaram que os felinos se sentem desconfortáveis quando o tutor não está por perto. Assim, quando você chega em casa, seu amigo peludo fica muito mais tranquilo. Os gatos realmente se importam com sua família e principalmente com seu tutor. O gato passa a maior parte da vida dormindo. Essa curiosidade vem para comprovar que seu bichano realmente gosta de dormir. Os gatos caseiros podem chegar a dormir 16 horas por dia, podendo ficar 2/3 da vida dormindo. Assim, se seu gato viver 9 anos, apenas 3 serão com os olhinhos abertos. Isso não se aplica a todos os felinos, já que o tempo médio gira entre 12 e 16 horas. Eles se apegam ao ambiente. Se você é um tutor de gato e já teve que se mudar, provavelmente teve dificuldade para levar seu bichano. Isso acontece porque os gatos se apegam ao lugar em que moram, talvez até mais que os humanos. Por isso, tenha calma durante a mudança e dê um tempo para o felino se adaptar ao novo lar.